We kiss goodbye. Is this our last time? I wish I could see you, but the tears cloud. Boa tarde, boa noite para você que está assistindo esse conteúdo agora maravilhoso. Eu sou o Vaguinho. Para você que ainda não me conhece e você que já conhece, eu sou o Vaguinho também. Pessoal, está começando mais um vídeo. Igual eu falei para vocês, nesse vídeo de hoje eu vou estar tá mostrando para vocês uma abóbora, um pé de abóbora com já com as frutas, que no caso, uma, com abóbora já. E essa semente eu ganhei de um conhecido, de um conhecido meu. Conhecido de um conhecido meu, e ele trouxe essa semente. E acabar, eu ganhei um pouco da semente e esse amigo meu ganhou também a semente. Só que ele descuidou e o rato levou embora. Né? Diz ele, né? Diz ele. Eu não sei não se é verdade. E eu resolvi plantar em três local. Que eu imaginei o quê? Eu falei, eu vou plantar num local e se ela não nascer aqui, ela, eu vou plantar em outro. Talvez lá na, ela nasça, né, Adriana? Minha esposa está ali do outro lado. Ela tá. Nós acabamos de chegar da igreja agora. A missa aqui é durante o dia, duas horas da tarde. Duas horas, Duas horas, caminho de chegar da igreja agora, eu falei eu vou gravar esse vídeo e antes de anoitecer para mostrar para a galera a semente de abóbora, a, a abóbora, né, o pé de abóbora. E eu vou lá, a rapaz está saindo um pão ali, um pãozinho que nós levou para a igreja umas uma formadas e ela tá assando mais um pão ali. Eu não sei, é, eu acho que é a mesma coisa dos outros, né? Pão recheado. Pão recheado, igreja. É. Eu aí pra você dar. Isso, você escutar, né? Então. Vamos lá. Pessoal, eu vesti uma camisa aqui, a camisa que eu tava mexendo com massa de cimento e um chapéu, o mais bonitinho que eu tô tendo aqui. Eu vou lhe mostrar para vocês para vocês falar assim, é mentira. Eu fiquei admirado dessa abóbora. Eu tava procurando, fiz um vídeo pouco tempo atrás falando dessa semente de abóbora, que eu queria dessa semente. E aí, é, algumas pessoas falou assim, Vaguinho vou tentar arrumar uma semente para você. Rapaz, esse chapéu é bonito demais, você tá doido. Esse chapéu aqui é um chapéu bonito. Aí o um pessoal falou assim, eu vou mandar uma semente para você daqui do Paraná. Só que até agora não chegou ainda. Só que daí eu fiquei com medo de essa semente não nascer aqui, gente, porque lá como que é um local frio. Eu falei, não vai nascer aqui. Mas graças a Deus que foi Vi. gravou lá. Eu fiquei com medo de não nascer porque aqui é um local mais quente. Pega essas mudas de coco que tá aqui, ó, que tá jogada aqui, ó, tira ela daqui. E aí então eu plantei nesse local ali essa semente que eu ganhei. Então vamos lá ver. Como é que tá? Lembrando pessoal. Que eu plantei, igual eu falei para vocês, plantei num lugar e plantei em outro. Eu falei, se não der num lugar, vai dar em outro. E essa semente de abóbora, semente normal. Mas quando eu fui ver, gente, na primeira semana que eu plantei, vocês não tem noção. Eu olhei aquela abobrinha saindo. Quando penso que não já fui lá na outra semana, aquele abóbora maior. Quando eu fui lá agora a semana eu me admirei pelo tamanho que ela já tá em pouco tempo. E o local para onde ela tá indo. Só que ela é esperta, ela foi dizer desviou. eu vou mostrar para vocês o passo a passo, como é que vai estar. Tá. daqui é um local que eu me apaixono muito. Quando eu chego aqui, ó. É um local que eu sou apaixonado por isso aqui, ó. Sou apaixonado mesmo de coração. Isso aqui para mim é uma maravilha que Deus me deu. Eu não sei para vocês, mas esse aqui é um local muito sagrado para mim. E vou falar uma coisa para vocês. Isso aqui, ó, eu sou apaixonado, não tem nem palavra para falar, não. E aí, nós vamos aqui. Deixa eu passar aqui, Serena. a chuva. Olha, a Serena passa dentro d'água. A chuva, galera, não levou o pau daqui embora. Eu vou tentar atravessar aqui. Que eu nem calcei botina, não, sabe? Vou atravessar aqui. Eu plantei umas muda de coco aqui. Vou ter que jogar água nelas. Olha, vocês verem. Que louça, gente. Que coisa linda. Isso aqui é uma benção de Deus. Olha aí, ó. Então, ó, caixa de banana saindo aqui. E agora, período do verão, vocês sabem como é que é. Seca mesmo, não tem jeito. Mas eu vou estar adquirindo um motobomba agora, surgir agora, pra gente regrar algumas plantas aí. Olha lá os cachos de banana, moçada. Olha lá. Os cachos de banana, olha. Olha. Eita maravilha. Aqui, moçada, ó. Olha o pé de abóbora. Olha o pé de abóbora. Aí eu olhei daqui, simples, não tava vendo abóbora? Não tava vendo nada, né? Aí eu olhei só umas flores. Tem umas florzinhas ali. Tenho, ó, já não tinha visto essa daqui, ó. Você tá falou agora. Tem uns cinco de covinha aqui, olha aqui. O tamanho que já tá. Aí olhei uma que tava, tava indo ali para baixo. Acho que o bicho comeu ela. Tinha uma bem ali, gente, ó. O bicho acho que comeu ela. Aí rodei, nem né? fui olhando, foi olhando, foi olhando. Moçada, quando eu cheguei aqui que eu olhei isso aqui, eu fiquei admirado. Ó, um palmo. Ó. Tá mais de um palmo e meio, olha. Tamanho de abóbora. Olha que tamanho de abóbora que tá aqui, gente. Olha o tamanho. E um pé de abóbora simples. Só que eu sabia que esse pé de abóbora era da abóbora grande, tá? É um pé de abóbora grandão. Olha lá de onde tá vindo. Eu plantei ali dentro, que ali era um era um local onde o gado ficava. É, era um saleiro ali em cima, então ali eles fazia as necessidades, né? Mais naquele lugar ali, era um lugar de comer ali e ali eles ficava, né? Bosta de boa, ele tem tudo ali. E eu fiquei admirado pelo tamanho de pé de abóbora. Eu nunca admirei, é, nunca imaginava que essa abóbora ia dar tão grande desse jeito. Aí o, o, o rapaz que me deu a semente da abóbora, que a gente compartilhou junto, ele pegou a metade, eu peguei a metade. Eu mostrei para ele, eu falei: Olha o tamanho que está essa abóbora aqui. Ele falou: Rapaz, Faguinho, felizmente o um rato comeu a minha semente. E ainda bem que você plantou aí. Mas assim, eu plantei em três locais. Eu falei: se não der que pressa nesse local, vai dar que pressa no outro. E bendito feito, né? A gente tem que falar que bendito feito, deu tudo certo. E tem uma ali que já tá até estragando. Eu acho que o bicho tá, tá querendo comer ela, pessoal. Tem que tomar o maior cuidado. Essa grandona, acho que eu vou jogar um cisco por cima dela. para manter ela quietinha ali, porque senão o bicho vai acabar comendo ela. Hum. Cadê, moçada? Acabei de ver aqui agora. Ah, aqui. Uma. Aqui, essa aqui tá amarela, essa aqui tá meio estragada. Vou até tirar ela do pé. Essa aqui estragou. Que eu vou tirar ela. Ó. Ali tem outra. Aqui tá saindo outra. Lá tá saindo outra. Vamos ver. Aí tá. Aí vem. Lá de cá. Ali na ponta tá saindo outra. Olha aí, ó. Ó. Vamos aqui, moçada, ó. Tem mais abóbora aqui. Gente, tá. Tá coalhado. Tem abóbora pro contelado. Esses de ab... ó. Flor. Ó, abóbora ali, ó. Tá vendo? Tem mais abóbora ali. E aqui também tinha outra, não sei. Se alguém vier aqui arrancar ah, ali a outra ali que eu tava falando. Não é mentira, gente. Tá vendo aí? Olha aí, ó. Tem abóbora, olha ali outra. Então essa abóbora aqui, é da abóbora da semente grande. Eu gostei muito. Porque a semente dela, a abóbora, a fruta é bem grande. Então isso aqui serve para quê? Tratar de porco, né? É, eu eu desconfio que para a gente comer, eu acho que não é muito porão Eu desconfio. Mas essa aqui eu já vou deixar ela madurar para tirar a semente dela. Eu sou assim, moçada. A pessoa fala assim: Ah, Vaguinha, tem uma semente de uma abóbora diferente, me dá. Ah, Vaguinha, é isso aqui, me dá. Eu tenho uma muda disso, me dá que eu planto lá. Quando ela tiver no jeito, nós, nós come a fruta, nós vende a semente e assim sucessivamente. Se você tiver uma semente de abóbora aí, gente, quiser enviar para mim aí, eu vou deixar o CEP meu, o endereço, na descrição desse vídeo. Abóbora, qualquer semente de alguma fruta que vocês acham que, que pode mandar pra gente aí, eu aceito de coração, tá? Que aqui nós plantamos de tudo, nós queremos plantar de tudo mesmo, tudo um pouco. Até para plantar, a gente planta aqui nesse local, tá bom? Então, moçada, esse foi o vídeo de hoje, Um vídeo rapidinho só foi para mostrar para vocês a abóbora que eu plantei aqui, a semente que eu plantei. Um pezão de abóbora agora tá muito bonito mesmo. E é motivo de honra ter vocês com nós aqui, tá bom? No canal Morando na Roça. Então curte compartilha compartilhe nossos vídeos, se inscreva no nosso canal. Você que ainda não é inscrito, você que é de paraquedas, é, nosso canal é um canal para toda a família assistir. É, compartilha, faça o seu comentário aqui. E se você quer compartilhar alguma semente com a gente aí, eu vou deixar meu cep aqui na descrição, beleza? E você pode mandar no nosso endereço aqui, a gente aceita de coração, beleza? Fui. Um forte abraço e que todos com Deus. Fui.